colocar mais maguinho de cá também. Morreu. Ele não tankou, velho. Caramba. Bora lá, pessoal. Já ouvi aqui mais uma vez. Você vem jogando Bloons TD. Vamos iniciar aqui sem mais delongas. Esse mapa aqui pra mim eu acho sempre bom. Vamos ver se ele vai aceitar esse mapa. E, cara, eu tô pensando em fazer alguma build utilizando este carinha aqui, ó. Vamos colocar ele. Dá redução, basicamente, de movimento. Pra gente usar ele, eu preciso de alguma coisa pra revelar. Vou colocar esse aqui também. E revela. E a gente precisa de algum dano massivo no geral, cara. Pode ser. Tem que ser um dos meus que estão upados, né? Então, acho que eu vou pegar o mago. O mago é uma boa opção. Simbora. Eu acho que o da cola Moab ali, se eu não me engano, ele consegue causar dano e atrasar principalmente Moab e DDT também, se ele tiver revelado, no caso, né? Então a gente pode colocar o morteiro pra revelar. A gente coloca ele pra atacar, pra reduzir a velocidade de movimento. E usa também o maguinho pra causar bastante dano. Eu vou colocar logo o Quincy aqui. A gente já começa lançando azul, sem problemas. Será que ele tanca? Eu até posso colocar esse aqui ali, mas eu acho que eu vou preferir colocar o mago primeiro, vai. Coloca o mago aqui com magia teleguiada e magia intensa também. Pera aí. Eu nem precisaria disso aqui não, mas eu não quero colocar morteiro por agora, então vai ter que ser. Coloca estourar arcano. Pera aí. Vou colocar o sentido tá mais baratinho, vou começar a lançar balão verde também. Lembrando que, galerinha, esquece de deixar aquele like, valeu, se inscreve no canal, ativa o sininho, estamos monetizados, enfim, brigadão pelo pessoal aí que ajudou o canal. Literalmente, tem uma galera que tá no canal desde o início, tá? Que nem eu tinha prometido pra vocês, assim que eu receber o primeiro pagamento e vou separar a quantia, a gente vai fazer alguns sorteios e kits de jogos, tá? Essas kits de jogos a gente vai fazer o sorteio também lá no canal de lives, kick.com/jovile. Dá um punho lá, se inscreve, que a gente, lá a gente precisa de 75 follows pra poder monetizar lá também, tá? É basicamente isso. Eu preciso de 1.200 aqui agora pra poder fazer maestria arcana. Ou eu posso investir logo no morteiro. Interessante mesmo. Seria um morteiro cada lado com um de cola cada lado. Como ele não tá enviando balão, vou colocar primeiro focado no início aqui, vai. Vou definir o alvo pra cá. Pode ser assim. Tá, tá numa área boa. Apesar de que eu acho que eu posso subir um pouquinho mais. Pode ser assim, ó. Tá bom. Velocidade de ataque. A gente coloca a precisão melhorada. Pera aí. Parada queimante também. Pronto. Começa a lançar balão branco também. Quentinho, vai. Pouca coisa. Bora, sorta eu. Quentinho, foi. Eu já vou colocar logo os 700 aqui também. E a gente não precisa preocupar em revelar depois. Já vai estar revelando, de qualquer forma. É interessante que ele não tá lançando nenhum balão, cara. Pera aí. Vou colocar aqui o balãozinho preto. Vamos, tá quase. 700, mais uma rodada eu já coloco. Foi, pronto. Pode deixar aí agora. E agora eu invisto nesse carinha aqui. Balãozinho preto pode manter. Coloca ele segurando esta área toda aqui, é uma boa. Ai, não foi. Pera aí. Achou. Desce um pouquinho. Pronto. Cola mais forte. Envolver dois blooms por disparos. Todas as camadas. Vou colocar a cola mais forte. Cola ainda mais forte. Cola Moab é o que a gente precisa. Eu já posso colocar encharca cola também. Todas as camadas do balão. Blooms colados estouram a camada a poucos segundos, ok. Pode ser, isso que é uma boa opção. Vamos colocar aqui, já começar a lançar também balãozinho roxo. Eu preciso de 3.200 agora, na verdade. Pera aí. Eu vou continuar lançando do roxo, vai. Esperar até juntar os 600 e a gente começa a lançar balão mais simples. Ó, ele começou a lançar agora também. Essa área aqui até que é ok. Pronto. Vou ativar isso aqui. Tá tranquilo. Balãozinho de metal, será que ele segura? Faz o seguinte, vamos colocar nosso próximo morteiro aqui também.
Lá em cima, velocidade de ataque, mesma coisa. Pronto, já vai dar pra segurar assim. É bom que ele tá conseguindo atrasar bastante até. Tá, já tá pronto ali. Vou começar a lançar balão verde agora. E vou colocar meu carinha de cola aqui também, ó. Pode ser exatamente aqui. Mesma coisa. Focado aqui e em cima. Cola corrosiva. Eu posso investir agora no meu mago, hein? Talvez seja uma boa. 1200 é o que eu preciso. Tenho poucas rodadas até a rodada dos Moabs, cara. Não tem nenhuma cola Moab preparada também. Tomar cuidado com isso. Pera aí, 1200. Vou começar a investir no meu mago. Vai, ele é a minha garantia, entre aspas, que eu vou conseguir segurar os Moabs aqui. Segurar é não, né? Causar dano, no caso. 9000. Pra até juntar 1000, aí eu seguro as rodadas e upo ele. Pera aí. Bom, vamos dar uma aceleradinha aqui com os rosas. Outra graninha, tá bom. O bom é que o roxo, quem segura é os morteiros. Eles conseguem dar uma segurada. Pera aí. 1000, vai, tá bom. 1009. 2. Deixa eu upar esse aqui logo, porque meu medo, cara, são os Moabs mesmo. Até se ele me rushar aqui com Moabs em comum, pode ser que dê problema. O sniper dele tá forte, provavelmente ele vai conseguir puxar também a build pra farmar um dinheirinho. Eu não tomei dano ainda, prefiro que mantenha assim. Na minha opinião, pode manter exatamente como tá. 7. Vou pegar 8 já. Vamos, tá quase. 9, prontinho. Dá uma segurada agora. Pronto, dá pra começar a lançar isso aqui. 8.500, eu vou juntar 3.200 pra gente segurar Moab mesmo. Eu acho que vale mais a pena. Mas eu não vou ficar sem lançar balão também não, porque senão vai apertar meu lado. Ficar muito sem dinheiro mais pra frente. 3.200. Que isso, vai rushar mesmo. Caramba. Tá perigoso ele. Aí não pode. Rodada 20, tá bom. Eu vou ter que juntar aqui. Não, não precisa não, consegui segurar, vai. Dá uma segurada na grana aqui também. Pronto. 3.200. Vou continuar lançando do balão rosa. Se bem que eu acho que o preto lança menos, né? Dá pra economizar mais, entre aspas. Pera aí. Tá, assim, assim vai dar certo, vai. Balão preto vai dar pra mandar. É que ele é quase o preço do rosa, só que até entrega um pouquinho a mais também. Entrega 0.7 a mais de dinheiro por rodada. E o grande ponto é que ele é mais lento, então dá pra mandar. Dá pra mandar e ir economizando. Pera aí. Aí. Posso usar a cola incansável agora também, que vai... Bruns colados deixam uma bolha de cola na pista quando estouram. Cospe cola ganha detecção de camuflagem. Perfeito. Ok. Já tá upado no máximo. Esse aqui eu preciso de 2k, então é muita coisa. Vou focar agora na economia, vai. Vou passar um desse aqui só pra passar um medo nele. O certo mesmo era começar a lançar esse aqui, ó.
Vou já colocar um Cola Moab nele aqui também. Pera aí. Incoming. Pronto, Cola Moab agora também. Não, ele não vai conseguir sair da cola mais. 2.200, 2.400 é o que eu preciso. Pronto. Tá no máximo. Esse carinha aqui não tá. Esse aqui também não tá. Tá bom. Eu posso colocar outros desses de cola também. Focado em outras árvores de habilidade. Vou lançar esse aqui logo, ó. 250k é caro isso aqui, hein? Nossa senhora. Incoming. Mas é o mais ideal também pra farmar o dinheirinho aqui. Não sei se eu consigo mandar tudo também. Deixa eu dar uma ruxada nele, só pra ver se passa. Tá vindo muito Moab agora. Ó, tem uns Moab natural que tá passando. Vamos voltar pro rosa, vai. Vou juntar a graninha até a gente conseguir juntar um pouco aqui pra gente conseguir lançar os arco-íris. Pera aí. Tá, vai, vamos lançar esse aqui. Eu poderia colocar outros magos aqui também agora. Parando pra pensar. Talvez seja uma boa. Tá, já tá dando pra lançar esse aqui. Eu tenho que tomar cuidado, porque já dá pra lançar DDT, já dá pra lançar um monte de coisa que poderia acabar com o meu jogo. Pegar 5 mil, vai. Com 5 mil a gente consegue fazer uma economia boa. Onze. Eu tô querendo ver. Tá, a taxa de modificação com esse aqui é melhor. Pera aí. 10k. Vou botar os 32 logo. Vou colocar 32 ali logo. E aí já dá uma facilitada. Vamos lá, cospe cola. Atrasa todo mundo. Tá, deu pra segurar, ok. 32. Vamos, tá quase. Só mais uma. Mais um já upo pro máximo. Pronto. Agora o mago tá boladão. Tá dando pra segurar até que bastante. Faz o seguinte, esses dois aqui já tá aqui já. Eu vou colocar... DDT, olha, DDT. Incoming. Corrosiva. Tá, deu pra segurar tudo. Vou colocar uma solvente de cada lado. Um salpica-cola aqui. Pronto, vai esparramar. Ok, ele tentou fazer um ataque furtivo, cara, miserável. Unleash the Kraken. E eu tenho que upar um de baixo também. Onde a gente vai colocar os de baixo? Eu vou colocar em cada quina. Aqui. Baixo não, era do meio. Do meio, esparramar mais. Ataque colante. Pronto. Vou encharcar cola e corrosiva, pode ser. E a gente consegue dar uma atrasada no jogo. Bora lá, dá mais um pouquinho.
com a cola corrosiva. Prontinho. Vamos usar um desse, vai. Cara, esse mag é muito forte, cara. Meu amigo, olha isso. É muito forte. Ok. De magos estamos ok. Vamos começar a upar isso aqui agora. Cápsulas destrutivas e incinera bloom. Coisa super quente que derrete 5 camadas de bloom em cada disparo. Queima blooms de classe mob causando dano extra e remove as propriedades especiais de zoom, giz e DDTs. Perfeito. Só que eu acho que eu vou upar isso aqui primeiro. Ok. Bora. Pronto. Se eu lançar de ferro, é mais lento? É mais lento. Dá pra juntar mais dinheiro. Incoming. Pera aí. De 40k aqui e 40k aqui. Cara, o alcance desse mago é incrível, olha isso. A distância que tá pegando. Aí. Posso até colocar outros morteiros também, mas eu quero completar isso aqui logo. 39. Foi 40k. Melhorar esse aqui já também. Ah, eu só consigo melhorar um. Tá bom. O que eu posso fazer agora? Vamos colocar outro morteiro então. Esse aqui. Só que ele vai atacar aqui de cá. A de baixo já foi. Eu posso focar na de cima agora. 28k. Pera aí. Vou até colocar outro morteiro aqui também. Mesma coisa, define pra lá. Pronto, 28. Obviamente que eu vou colocar a preferência nesse aqui. 22. BFB incoming. Opa, deu sincronizando. Tava demorando. 28. Bora lá. Essa questão do zoom disso tá de boas. Unleash the Kraken! Unleash the Kraken! Tá, tá no máximo. Vou colocar mais um aqui. Dessa vez focado aqui. Focado no do meio. Daria pesada. Com explosão maior. Pronto. Coloco de cá também. Basicamente, eu tenho uma opção de cada. 7.300. Nossa, habilidades até que interessantes aqui. E aí? Eu vou, assim, mesmo que a gente perca isso aqui. Tá faltando duas rodadas. Eu vou levar isso aqui até onde der. Vamos ver. Provavelmente ele vai tentar rushar também. Incoming. Provavelmente ele vai tentar rushar também. Ok, tá tranquilo. Vou colocar 27 aqui logo. Pronto. Esse aqui já tá upado, esse aqui já tá também. Esse aqui tá no máximo. O que, que a gente pode fazer agora? Ou esparrava mais magos, ou eu posso... Ó, tem essa skill aqui que eu não tinha visto também. Eu posso fazer o seguinte. Eu vou colocar mais um mago aqui. Focado na de fogo. Phoenix com magia teleguiada. Pronto. Vou colocar o fogo dele aqui. Tem que atacar pra upar, tá de boas. Vou colocar outro mago aqui também. Pode ser aqui, ó.
focado na de baixo. Necromante, vou colocar uma paredinha de fogo aleatório ali. Príncipe da escuridão, tá faltando só você, 50k. Vai invocar ninguém, não? Tá bugado. Deve estar bugado visualmente. Aí, começou a invocar. Cara, pra gente perder isso aqui, tá bem difícil. Bem, bem difícil. Eita. Bora lá, completa 50. Eu acho que a gente não perde a última rodada. A questão é que eu acho que nem ele perde a última rodada também. Mais uma. Eita, me olha o tanto. Vou até puxar isso aqui pra baixo. Tem muita skill na tela, eu não consigo nem... Eu não consigo nem ver o que tá acontecendo ali. Será que vai puxar para rodadas mais avançadas? Vamos descobrir. Ó, já vou usar isso aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Vou usar uma dessa aqui. Já uso isso aqui também. Ah, o Vince consegue alcance. Ah, já foi já. Esses Moab comum aí não passa. Morte súbita, ok. Eu acho que a gente tá bem tranquilo. Vamos ver. Até a rodada 50. Quem tomar o primeiro dano, tomou. Tem 64k. Eu vou investir em mais mago. Tá bom, 10k acho que é o suficiente. Vamos colocar mais mago, vai. Coloca um aqui. Focada do meio. Não preciso nem colocar as outras habilidades, não. Aqui também, focada do meio. Passou? Incoming. Não sei, não dá pra ver. Tô enxergando mais nada. Focada do meio. Nem precisa finalizar a skill. Pronto. Oh, que bagunça é essa, cara? Caramba. Vou colocar mais maguinho de cá também. Morreu. Ele não tankou, velho. Caramba. Ok. Achei que a gente ia conseguir levar até a rodada 50. Não é possível. Mas tá bom, tá bom. Foi uma boa partida. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de deixar aquele like, mas não se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu tava só com vontade de jogar mesmo com esse Cospicola aqui. Olha, vamos tentar alguma coisa e surgiu isso aí que vocês viram aí na tela. Bom, galerinha, não esquece de deixar aquele like maroto. Eu vou me indo, fica aqui, abraço, tchau, tchau, fui!